nasce na conta de Jair. Na frente, parou Nordão e Ademir bateu Suécia e marcou o segundo gol brasileiro. Ademir para Jair, prepara-se Jair, tenta dar Ademir, a pelota bateu em Nordão. Entra agora Ademir e a gol do Brasil. Ademir, quinto gol do Brasil. 5-0, vence a seleção brasileira. Cada gole é uma delícia, cada copo é um prazer. Fechou sobre a meta e emendou um sem pulo notável, marcando o tento meia dúzia do Brasil. Brasil.